Olá, amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Katie in the Mule Land. Bora lá, parece que estamos a chegar aqui à torre que nos vai ensinar o caminho para casa novamente. Hã? E agora temos aqui leitinho. Olha, temos aqui um gato. O gato é leitinho. Temos aqui um pássaro com uma moeda. A moeda deve ser para pôr aqui, amiguinhos. Linkzinho na descrição com todos os episódios que tu ainda não viste anteriores. Ok, bora. Olha, aqui que sai uma maçã. Aqui da árvore não sai nada. Aqui, rato, rato. Maçã. Mas é queijo para os ratos, não? Meu, basta a maçã. Ah! Sei que ele tinha levado a maçã e não me dava nada. Uma pedra. Um apito. Apita aí! Caraças, não estou a perceber agora, não estou a perceber agora. Um prato. Olha, olha, o prato ficou ali. Só preciso da moeda, uns óculos. Toma os óculos, feito. Pássaro. Uou! Moeda, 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 moeda. Moeda para aqui, leitinho. Deve ser no prato. Ok, chamar o gato. Não chega, mano. Espera, e se a gente puser isto? Dá, ok. Pá, agora não sai outra vez. Meu Deus. Amiguinho, estou aqui paralisado com isto. Um banco, no banco. O banco ganhou asas, meu. Na placa. Ah, a placa é um chupa-chupa. Para aqui, toma. Transformou-se na placa outra vez. Toma, vê o que é que está na mala, não? Mete na mala. Uou! Ei, para ali! Acho que está, não? Temos de carregar. E vamos nós para a torre, amiguinhos. Vamos encontrar o nosso caminho para casa. Ajuda-me aí. Super mega like. Nós vamos encontrar o caminho de volta à casa. E vamos ver o que é que se passa com aquele gatinho. Que tem o relógio e o gatinho. Opa! Ela disse opa! Ih, gato. Faz mal, meu. Toma. Gato porco. Gato voador. Chave. Chave na porta. Não entra, meu. Como é que não entra? Pedra. Katie, toma a pedra. Ai, que caraças. Ah, se calhar já tenho mais força. Toma. Não. Tu precisas de água, não? Ah, eu vi logo que este gajo precisava de água. Espera, espera, espera. Agora, se calhar, o lagostim agarra nisto. Ok, mais uma poção. Katie, bebe, não? Não dá, meu. Não dá.
Tu bebes esta, o que é que faz? Toca a sirene. Canta mal para caraças! Toma, bebe esta. Oh! Partiu o frasco, meu! Partiu o frasco, toma, agora bebe esta. Ah, que era, se estou a perceber nada disto. Toma, e esta? Bebe esta. Não? Não gostas desta? Bebe esta, Katie. Esta. Não era isto outra vez. Ai. Toca a corneta. Não. Bebe a azul. Ai, o livro. E este é o quê? Água. Vermelha. Não. Amarela. Corneta. Estou percebendo. Corneta. Corneta! Corneta deu! Ah! Olha que aquilo agora vai se partir. Pedra. Ok. Cristal. Cristal. Cristal já sei, cristal já sei. É aqui. Certeza que estava cheio de cristais. Poção. Toma, bebe, para ser lindo, grande e forte. Ai, não foi nada linda, grande e forte. Foi pequenina, linda e forte. Não abre, meu. Corneta. Toma tu, toma a chave. Ai, o gajo passa ali saliva. A chave não entrava e agora já deve de entrar, meu. E aí, eu tenho de transformar em pequenina. E vamos embora. Mega like aí no vídeo. Ah, mega like aí no vídeo. É caraças, e agora? O gajo quer me comer. Já me estava imaginando uma tigela. Vou-me embora. Aqui não precisa de fazer nada, amiguinhos. E aqui? Pagador. Pagar o quadro. Não dá. Ska, ska. Toma, ok, tem pagador. Ok, já está grande. Toma agora, pagador. Nas fuças, não. E para dentro. Está o quê? Não sei, meu. Olha, o pagador foi-se embora. Toma, isto vê lá se está aí alguma coisa escrita. Não! Caraças, meu. Olha aqui, olha aqui. Uma bola. Estou a mandar cenas ao gajo. Uma bola também deve ser para mandar. Vou mandar outra vez. Ah, o papel não deu. Dá a bola. Ska, ska. O gajo mandou-me o comando. Toma. Pisa nela no comando. Está o quê, meu? Olha. Ah, espera, bateria aqui. Toma. Nesta máquina. Toma, Katie. Ok, a Katie. Go! Spam, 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 spam. Foi o que o gajo disse, não? Olha, toma. Isso sim já cantas mais alto. E agora, meu? Uou! Queres cantar? Toma! Oscar! Ficaste sem máscara, mano. Toma. Pumbas. Bora, Katie. Não?
E pá, aquele monstrão quer casar, não? Foi preso. Foi obrigado a casar. Toma, toma uma pilha, não? Toma uma pedra, não? Não? Toma o quê? Carrega aí. Foi-se embora, meu. Foi-se embora. Foi-se embora, e agora? Tarde, carrega no comando, carrega no comando. Foi-se embora. Comando. Tem que continuar a carregar no comando. Opa, este elefante outra vez. Está a levantar desenhado. Papel higiênico, não tens papel higiênico. Puxa a água, meu. Limpas o cu depois. Ai, que caraça. Carrega, carrega aí no botão. Isto continua a aparecer coisas novas, de certeza, não? Não sei se talvez tipo todos os puzzles que vão aparecendo aqui. O primeiro não resolvi, que era daquele monstro que queria casar. Ok. A Katie vem para aqui. E vai-se embora, amiguinhos! Super mega like! Meu Deus, isto será que estamos a chegar ao final? Não. É o fim! O gato com o relógio. Ah? Não? Assim, ok. Não? Apareceu. Olha, olha, aqui apareceu um. Quero comer. Queres comer o quê? Tá, com uma bolacha. É o quê? Toma um olho. Não. Toma uma batata. Aqui outro olho, meu. O olho não dá. Espera, esta peça é igual a esta. Aqui. Chave. Preciso de uma chave que não sei onde é que está. É o quê? Isto é para puxar o cortinado para tirar a bolacha, não? Espera. Oh, bolacha. Pimba, acertei a bolacha para este gajo. O que é que tu vais fazer agora, meu? Uma chave. Abriu. Sino. O sino é no relógio aqui, ó. E agora? Não acontece nada. Ah! Ele tipo está-me a perguntar o que é que eu quero. Quero voltar para casa. Vim atrás do gato. Caí por um buraco. Depois encontrei um gato gordo e um gato no sofá. Ah, então vieste este caminho todo até ao gatão, que sou eu. Mas vi com um capacete voador, encontrei um elefante que come tudo, uma chávena que me deu boleia, uma monstra que quer coisa, um canhão que me rebentou. Ui, depois fui no canhão, até aos sapos. Nos sapos andei de caracol de corrida. Depois fui num gato espacial. E depois encontrei uma boneca e um bolo que me quis comer. E andei num comboio e vim ter contigo. Ai! Ui, ela está a contar a história. E eu quero ir para casa. Ah, pois, queres ir para casa. Essa parte é mais difícil. Estás a dormir, Katie? Oh, isto é um sonho! Ah, e quando eu despertar do outro cá de manhã, tu vais acordar. Olha, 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 vem outra vez ali o coisa. O peso do primeiro episódio.
Fazer o quê? Para carregar nele? Toma um olho, não? Acordei, meu! Caraças, olha os bonecos todos do sonho! Olha, ela foi atrás do gato! Miau, miau! Tic-toc! Aí vai, isto está fixe, o jogo está muito fixe, amiguinhos. Vale a pena experimentar. Vale a pena experimentar. Está disponível na Steam. Experimentem porque vale mesmo a pena, amiguinhos. Vai continuar? Não acabou! Super mega like! Aquilo deve haver uma continuação, amiguinhos. Vamos ficar a aguardar. Eu gostei muito deste. Muito obrigado por estares aí. Adeus e até à próxima. Porque tu já sabes, se não estiveres aí, nada disto é possível. Fui!